Festival de Inverno comemorativo de 30 anos, ele vai ser dividido em duas partes. Em um primeiro momento, virtual, neste ano de 2020. E em 2021, na sua parte presencial, onde poderíamos nos reencontrar para comemorar essa trilha de 30 anos de forma ininterrupta. Gostaríamos todos de estar nas ruas, nos teatros em Antonina, mas faremos essa primeira parte da festa desse formato, pelos tablets, pelos celulares, pelos computadores. Esse foi um grande desafio a partir do momento que fomos tomados de surpresa por essa pandemia que assola o mundo. Mas a gente não poderia deixar passar uma data comemorativa tão importante neste ano para a nossa comunidade acadêmica e para a comunidade da cidade de Antonina e, quiçá, para toda a comunidade artística do Paraná, essa comemoração desses 30 anos. Por isso, neste ano de 2020, nós chegaremos à casa de vocês. Nós iremos até vocês por meio das telas. As atividades paralelas acontecem simultaneamente aos minicursos e às apresentações culturais. Elas são totalmente gratuitas, de livre acesso ao público e também de livre classificação em relação à idade. Nesse contexto de pandemia, toda a organização dos minicursos do Festival de Inverno, ela foi feita virtualmente, né? Então a gente está trabalhando, cada um na sua casa, e nós organizamos o edital de chamamento, a seleção dos minicursos foi feita pela comissão também de forma virtual, né? E foi essa forma encontrada da gente poder continuar oferecendo ações, né, formativas dentro do festival. É nesse momento, então, que a gente quer que você que esteja em casa possa receber o nosso Festival de Inverno como se ele estivesse acontecendo ao vivo, com as nossas oficinas, minicursos, nossas atividades paralelas, com os nossos shows e apresentações dos nossos grupos artísticos e também com um grande show final de encerramento do nosso festival. Os minicursos do Festival de Inverno, eles serão oferecidos dentro da plataforma UFPR Aberta, que é uma plataforma oferecida pela CIPEAD, que está dando todo o suporte para a gente de tecnologia, para a gente poder viabilizar essas ações. Essa é só uma das atividades. Nós temos várias outras, como, por exemplo, uma exposição virtual chamada Diálogos, que o site do evento vai abrigar a partir do dia 13 de outubro. Essa exposição é uma pequena parte de uma grande exposição que pretendemos fazer em 2021, chamada Sexto Sentido. E essa pequena parte chamada Diálogos vai trazer um pouquinho sobre a influência da erva mate no estado do Paraná. E um dos grandes destaques que eu quero trazer aqui para vocês é a sessão Retalho de Memórias. A sessão Retalho de Memórias, ela fala um pouco sobre a história do próprio festival, mas a história do festival através das histórias das pessoas que por lá passaram. Então nós teremos, por exemplo, vídeos depoimentos do design do primeiro cartaz do Festival de Inverno, lá em 1991, como foi a concepção do próprio evento, com vídeo depoimentos de professores aposentados que fizeram parte aí da elaboração do primeiro Festival de Inverno em 1991. Também teremos vídeos de produtores culturais que estiveram à frente do festival há mais de 10 anos. Então tem muita história para contar. Esse momento de pandemia,
Não é por isso que nós vamos deixar a cultura sair do nosso meio. Nós estamos nos reinventando a cada dia. E nós queremos você conosco no Festival do Inverno, comemorando os 30 anos do festival.